Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam todos bem-vindos aqui a mais esse vídeo aqui no meu canal no YouTube, Roberto Rodrigues, Reflexo Terapeuta Podal. Venho aqui hoje fazer um convite para você que quer fazer o meu curso presencial neste sábado, dia 26 de outubro, no meu espaço terapêutico, das 9 da manhã às 5 da tarde. Estaremos lá, eu, você e mais algumas pessoas, umas 4, 5 pessoas lá, fazendo o curso junto conosco. O meu curso é o curso com número de pessoas reduzidas, né? Meu curso de reflexologia, reflexoterapia podal, a gente faz lá no meu espaço terapêutico, e o curso é para no máximo 5 alunos, no máximo 5 alunos, né? Então ainda tenho 2 vagas. Se você tem interesse, é só você entrar em contato, tá aqui na descrição aqui do vídeo, né? Você entra em contato para fazer o curso presencial, o módulo das dores físicas. É neste sábado, dia 26 de outubro de 2019, das 9 da manhã às 5 da tarde. Estaremos lá, eu, você, mais outros alunos e tal. E você vai aprender muito, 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 muito. Parte teórica, que eu vou ensinar você todo, o porquê que dá certo, e a parte prática. O negócio meu é dar aula prática. Você vai aprender na prática como que isso resolve, né? Roberto, mas mexer no pé, fazer massagem no pé, alivia dor, mas como que é isso? Vem fazer o meu curso. Então agora, sábado, dia 26 de outubro, curso no meu espaço terapêutico. Aqui na descrição, já comentei com vocês, tem o meu WhatsApp, entre em contato para você saber como você faz o pagamento, as facilidades. O curso tem apostila, uma apostila show, uma apostila indo direto ao ponto, mostrando aquilo que você precisa saber, que você deve saber. E a aula prática com muito conteúdo e muitas dicas, dicas práticas, dicas objetivas, que além de fazer o curso, e você aprender a manipular o pé do seu cliente, da sua cliente, você vai aprender como você deixar o seu espaço terapêutico bacana, deixar o seu espaço terapêutico legal, harmonizar, padrão energético, tem várias coisas. Então, meu curso, ele é algo a mais, ele tem um algo a mais. Ele não é só um curso de reflexologia, de reflexoterapia. Eu procuro ensinar você outras coisas, como você dar o seu primeiro passo, como você conquistar o seu primeiro cliente, né? Que é uma pergunta que o pessoal fica: nossa, mas como que eu vou conquistar meu primeiro cliente? Então, no curso, neste módulo das dores físicas, né, você vai aprender como você conquistar o seu primeiro cliente, seu primeiro, segundo, terceiro, e ter a sua agenda legal, a sua agenda lotada, você tendo cliente todo dia, atendendo aí 5, 6, 7, 10 pessoas por dia, tá? Então, esse passo a passo eu vou ensinar para vocês. Além de parte teórica, parte prática, como você conduzir o seu espaço terapêutico, deixar tudo harmonizado, energia lá em cima, para quando o seu cliente chegar, ele colocar o pé no seu espaço terapêutico, ele falar: nossa, que lugar diferente, que energia é essa? Então é isso que eu quero ensinar para vocês. Ensinar a mexer no pé e trabalhar com padrão energético seu, para você receber bem o seu cliente, e também para você transferir essa energia positiva ao seu cliente. Então é assim, com esse dia maravilhoso aqui em Sorocaba, os passarinhos cantando, o pessoal passeando, caminhando, né? E a gente vai aqui encerrando esse convite para vocês de hoje, que sábado agora, das 9 da manhã às 5 da tarde, você tem aí a oportunidade de ter uma nova profissão, um novo trabalho, que vai ajudar muito a você pessoalmente, porque você vai conseguir ajudar as pessoas. E você também vai agregar muito em sua vida, ok? Brigadão, nos vemos no próximo vídeo. Curta o vídeo, aqui nas lateraizinhas aqui tem como você se inscrever no meu canal. Compartilhe esse vídeo, indique esse vídeo para um amigo, para uma amiga que: opa, nossa, eu queria fazer um curso de reflexologia. O Roberto tem curso esse final de semana. Pô, um curso legal, um curso com bastante referência. Nossa, tem referência, tem referência. Quer saber das referências? Aqui na descrição do vídeo tem várias pessoas que já fizeram o curso, vários depoimentos de pessoas que fizeram o curso, de pessoas que receberam a massagem e que hoje estão super bem, super, super, super bem. Então, vem pra cá. Um abraço, nos vemos no curso. Até mais. Tchau, tchau.